Olá a todos, eu sou a Tita e bem-vindos aqui ao canal O Parecer das Coisas. Hoje estou aqui para mais um vídeo de opinião duplo, mas antes de passarmos ao vídeo propriamente dito, eu quero-vos pedir para caso ainda não sejam subscritores do canal, para subscreverem o canal, ativarem o sininho das notificações, porque assim recebem, assim que eu publicar o vídeo, recebem logo a notificação que eu publiquei o vídeo, estão sempre aqui informados. Partilharem com os vossos amigos, colocarem like, comentarem, tudo isso é que é importante então aqui para o meu canal continuar a crescer. O primeiro livro que eu vos tenho para vos falar é então A Mulher do Platador, de Chá de Dinah Chefriz. Este foi então um dos livros que eu aproveitei da campanha da Fim de 20, Top Seller, a 5€, porque era um livro que já... Eu já tinha batido o olho várias vezes, por várias vezes que já tinha lido a sinopse do livro e que me parecia muito, muito interessante. A história inicia então aqui no início, estamos em acho que é início do século XX, sim. 1913. E acompanhamos então aqui o prólogo aqui. Deixa-nos aqui no ar o que é que acontece aqui a uma personagem, o que é que esta personagem, não nos é dito nomes, não nos é dito nada, sabemos que é passado em Ceilão, mas que há aqui qualquer coisa, nota-se que há ali qualquer coisa, algum mistério que está a perturbar então aqui esta personagem. Depois andamos 12 anos para a frente e acompanhamos, vamos cá ver, a Gwen, é como vos dizem, ela tem 19 anos e está então a embarcar, ou melhor, está já no navio para ir para Ceilão ter com o seu marido, que é então nada mais nada menos, tem aqui então uma plantação de chá. Ele é Lawrence, ele também acaba por ter raízes inglesas e, portanto, ela vai para lá. Eles já casaram em Inglaterra, mas então ela vai ter com ele, então, a Ceilão. E depois vamos então aqui acompanhando a história durante vários anos. Eu gostei bastante do livro, foi mesmo uma boa surpresa. E não é uma história assim leve, com a torcinha, não. Temos então aqui não só esta história familiar com segredos que nós vamos então ao longo da história descobrindo, mas depois tem também então aqui esta característica de ser passada em Ceilão, um sítio que eu não costumo ler. Aqui a parte mais também relacionada com as dificuldades da plantação de chá, ou melhor, não é as dificuldades da plantação de chá, é as características da plantação de chá e depois como os povos, os diferentes povos, trabalham juntos ou não, e um bocadinho ali como há aquela também o racismo, foi chamado racismo, dos diferentes raças, não é bem raças, mas estão aqui de espécie de castas, porque os diferentes povos também não se dão muito bem e, portanto, está aqui um bocadinho aflorado. Não está tudo muito sem fofito, não, mas a autora então aborda estas dificuldades. Eu fiz uma grande, grande leitura mesmo. Eu vou dar 5 estrelas, porque efetivamente foi uma leitura... Lá está, eu tinha... Havia aqui qualquer coisa que me chamava no livro, não só pela história, então aqui de ser, então, não sei lá, um sítio diferente, mas depois aqui como abordava então aqui esta parte mais de história familiar e estes dramas de famílias com segredos, e eu gosto muito disso. E a autora fez aqui um grande trabalho. Eu acho que a autora tem outro livro e eu, depois de ler este, fico muito curiosa. Pelo que eu sei, são histórias independentes, mas então fico mesmo muito curiosa. Nunca tinha visto ninguém falar sobre o livro, mas lá está, havia algo que me chamava pelo livro e ainda bem que o comprei. O segundo livro que vos tenho para falar é então Sétimo Céu, de Catherine Anderson. Não, este não faz parte da série, este é então Stone Alone, mas como é óbvio, Catherine Anderson, eu tinha que ler. Nesta história vamos conhecer o Shaw Lakota. Ele foi um grande jogador de sucesso. Neste momento está com a custódia do filho de 4 anos. Teve aqui alguns problemas com a engenheira e está de regresso então à cidade natal, e onde acaba por faltar a cruzar-se com a sua ex-namorada, o seu grande amor da sua vida. E portanto nós já percebemos logo qual será então o par romântico aqui desta história. Eu gostei muito desta história uma vez mais. A autora pega aqui em temas difíceis, não só então aqui da... como é que ela se chama? Da Mary Lee, eu sabia que era assim um nome estranho, não muito comum. E nós percebemos que ela tem alguns problemas, enfrenta aqui os seus demónios e, portanto, tem aqui muito trabalho a fazer. E depois também do próprio filho do Shaw, uma criança de 4 anos, e nós percebemos que
também há ali muito trabalho a fazer, há ali muita coisa escondida. Eu gostei muito, mas ao contrário dos outros, este não me agarrou tanto. Para já, tenho que falar nisso da tradução. Eu não costumo, não aproximo assim muito das traduções, mas este, confesso que não só aquelas gralhas, aqueles erros de letras trocadas, letras mal, palavras mal, mas o próprio sentido da frase. Houve aqui várias vezes em que eu tive que voltar atrás para voltar a ler a frase para ver se eu percebia qual era o sentido, porque achei mesmo esta tradução muito, muito estranha. Depois, outro ponto que não me convenceu também totalmente é que então o filho do show, ele tem, eu não me lembro como é que é, Zachary, ele tem 4 anos, mas depois todo o discurso dele, eu percebo que seja uma criança que tenha os seus traumas, isso não põe em causa, e eu gostei muito disso, mas eu digo, o discurso dele parece que toda aquela conversa é uma conversa demasiado adulta para uma criança de 4 anos. Eu percebo que a criança possa ter mais maturidade para a idade, mas mesmo assim achei o discurso e as atitudes demasiado adultas para uma criança de 4 anos. Ainda assim, no geral, gostei bastante da história. Eu sei que, lá está, quando peguei no livro, já foi com esse intuito, eu sabia que era uma história que iria ter aqui algumas dificuldades, mas depois que no final iria acabar tudo bem, portanto, por aí não houve, assim, surpresas de maior, mas efetivamente não me conquistou tanto, lá está, por esta dificuldade na tradução. Eu penso que este foi um dos casos em que, efetivamente, a tradução dificultou aqui eu entrar na história, porque as frases, frases que para mim não faziam muito sentido, e mesmo aqui o uso de algumas palavras, não sei, prejudicou-me aqui um bocado a entrar na história. Ainda assim, eu vou dar umas 4 estrelas. É certo que são umas 4 estrelas mais fracas, mais fraquinhas, não são daquelas gordas que me arrebatasse, mas são 4 estrelas porque eu gostei efetivamente da história. Achei que a autora também, lá está, esta pegou nos traumas, não só da Marilyn, mas do Zachary, são bastante importantes e foram falados aqui. Houve aqui também outro aspecto que me fez um bocadinho confusão. Aqui às tantas o show fala de uma personagem, de uma outra personagem que é referida, que ele chama-lhe James Patterson, para já esse nome. Eu quando li achei que conhecia o nome de algum lado, ainda não fui investigar, mas esse nome é efetivamente é-me familiar, não sei explicar. E depois mais à frente temos outra personagem cujo apelido também é Patterson, e eu fiquei assim um bocado assim, quando apareceu a primeira vez, assim, mas acho que a autora também podia ter escolhido aqui outro apelido para a segunda personagem que aparece. Mas ainda assim, lá está, estou aqui a enrolar. Eu fiz mais uma vez uma grande leitura, lá está, 4 estrelas, não me conquistou, não me arrebatou como os outros, mas ainda assim gostei bastante de ler. E pronto, eu vou então ficar por aqui. Digam-me se leram algum destes, se os conheciam, estes se calhar já o viram também em algum lado. Digam-me tudo cá em baixo, se ficaram curiosos, se não, contem tudo. Um grande, grande beijinho e até ao próximo vídeo.